E aí pessoal, bem-vindo ao nosso segundo vídeo aqui do canal. Um vídeo que eu queria fazer há muito tempo aqui, um vídeo muito importante para mim, né? A usina Maruim, aqui em Colônia Santana, na Grande Florianópolis, né? Em Santa Catarina. Uma usina que foi desativada há 50 anos e ela era uma das mais importantes aqui de Santa Catarina, que distribuía energia, né, para todo esse lugar aqui, essa cidade e as cidades vizinhas também. Esse prédio ele foi tombado em 2005 como patrimônio histórico de São José. E ela também é a segunda usina mais antiga de Santa Catarina. E na época que foi criada essa usina aqui, tinha muita lama, né, como ainda tem, vocês podem ver aqui atrás de mim, ó. É um lugar rural, lógico, né? Então tinha muita lama. E por motivo disso, nos lugares que tem muita lama, eles colocaram um pé rapado, né? Se você conhece, eu acho que é esse o nome, né? Um pé rapado, que a gente limpa o pé antes de entrar. Olha só, gente, chegando, esse daqui é o pé rapado, que você coloca o pé cheio de barro ali, ó, e limpa assim. Interessante, né? E aqui em cima, exatamente aqui, está a data de fundação, que foi 1910. Apesar de estar tudo quebrado, né, é até muito bonito isso daqui. E agora a gente vem entrar para conhecer aqui dentro, porque ainda tem umas turbinas que forneciam uma energia elétrica para as cidades aqui. Vamos lá? Vem comigo. Esses equipamentos, pessoal, vieram da Inglaterra de navio. Olha só que fantástico, né? E como foi falado, essa usina fornecia energia elétrica principalmente para Florianópolis. A concepção dessa usina elétrica de Maruim, ela foi no governo do Gustavo Richard, de 1906 a 1910. Porque o Gustavo Richard, ele queria um projeto de iluminação pública e residencial para a capital. Olha só, gente, que coisa linda, né? Parece uma igreja aqui, mas não é. Era uma usina que fornecia energia elétrica para a grande Florianópolis. Olha só, pessoal, eu queria subir lá para mostrar lá de cima para vocês aquela parte que nós vimos ali, mas não dá porque a escada acaba aqui e tinha que ser até ali, ó, para subir lá. Mas eu vou tentar mostrar daqui. Eu acho que vai dar. Olha só. Ela trazia energia através dessas três turbinas na casa de força, alimentadas pelo quê? Pela água represada a 500 metros e trazida pelas adutoras. Apesar desse estrago que nós vimos aqui, essa usina está para ser reformada e vai custar uns 7 milhões e tem durabilidade de 14 meses. Agora, como sempre, né, vamos ver por cima essa belezura aqui de época fantástica aqui, vamos lá? Vem comigo. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, dessa usina histórica aqui. Esse lugar é histórico. E vocês vão demonstrar que gostaram do vídeo aqui, do nosso passeio, até uma aventura, né, até com cobras aqui. Se vocês gostaram, vocês vão se inscrever e vão clicar no like aí para ajudar o canal. E comenta aqui embaixo o que vocês acharam, o que vocês mais gostaram de saber, tá bom? Espero vocês e vem comigo!